Vamos ver o que aconteceria se voltarmos um pouco e, em vez de usar floats para x e y, novamente, usar inteiros? Então, int x e y. E vamos voltar um pouco mais atrás e usar get int também, dando-nos, assim, inteiros x e y. Vamos ainda deixar z como um float, porque no final das contas queremos ser capazes de lidar com frações ou valores de ponto flutuante. Mas vamos em frente agora e vamos imprimir o valor de z, agora que mudamos x e y para ints. Make calculator, ponto barra calculator, e vamos fazer, digamos, 2 para o numerador, 3 para o denominador. E não é 0,666, e nem sequer está arredondado estranhamente, é apenas zeros dessa vez. Então, por que isso acontece? Bem, acontece que C, ao dividir um inteiro por um inteiro, sempre devolverá um inteiro, um int. O problema é que os valores de ponto flutuante não se encaixam em ints. Apenas a parte integral à esquerda do ponto decimal o faz. Tudo além do ponto decimal em si é jogado fora. Conhecido como um recurso em C, chamado truncamento. Ao dividir um inteiro por um inteiro, você recebe de volta um inteiro. Mas se você está tentando armazenar o que é realmente um resultado de ponto flutuante nesse inteiro, C vai apenas jogar fora tudo o que está além do ponto decimal, deixando-nos com este caso, em que o zero do que deveria ser 0,666666 e assim por diante. Então, vamos ver mais um exemplo de fato. Vou voltar ao meu terminal aqui, vou dar um ponto barra calculator e vamos fazer 4 por 3. Desta vez, deve ser 1,33333 e assim por diante. Mas vejamos, 4 dividido por 3, ambos como inteiros, desta vez nos dá 1,0000. Mas lá também a resposta deveria ser 1,333, mas a parte do ponto flutuante está sendo truncada ou jogada fora, deixando-nos apenas com 1. Então, como resolvemos isso? Bem, certamente poderíamos apenas usar floats desde o início, como eu fiz. Mas, se por natureza seu programa você só tem acesso a inteiros, ou talvez até longs, para os quais o mesmo problema ocorreria, o que podemos realmente fazer é chamado de conversão de tipos. E podemos dizer explicitamente ao computador que, realmente, queremos tratar esse int como se fosse um valor de ponto flutuante. E podemos fazer isso tanto para o x como para o y. Então, vou voltar para o meu código aqui. Eu tenho algumas opções, na verdade. Eu posso converter um y em um float literalmente escrevendo o tipo float dentro de parênteses logo antes do y. E se eu realmente quiser ser explícito, eu também posso fazer o mesmo com x. Mas estritamente falando, basta apenas mudar um ou outro, não necessariamente ambos. Agora vamos dar um make calculator, ponto barra calculator, e vamos tentar 2 dividido por 3. E agora estamos de volta a uma resposta que está mais próxima de ser correta. Mas de fato, ainda estamos tendo alguns problemas de arredondamento lá. Vamos executá-lo mais uma vez para 4 dividido por 3. Lá também estamos mais perto da resposta certa, pelo menos. Mas ainda temos essa imprecisão do ponto flutuante. Mas esse será outro problema a ser resolvido. E aqui, com um pouco mais de detalhes, está essa questão de estouro de inteiros, que está no contexto dos ints. Suponha que pensemos na semana passada, quando tínhamos 3 bits e contávamos de 0 a 7, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Acho que fiz a pergunta, como contaremos até 8? Alguém propôs, bem, precisamos de um quarto bit. Muito bem, se você tiver um quarto bit, se você tiver acesso a outra lâmpada ou transistor, se você não fizer isso, no entanto, o próximo número depois disso é, tecnicamente, 10000. Mas, se você não tem espaço ou hardware para esse quarto bit, você pode muito bem estar apenas representando o número 0. Então, no mundo dos inteiros, se você estiver usando apenas 3 bits, esses 3 bits eventualmente transbordam quando você conta depois de 7. Porque o que deveria ser 8 não pode se encaixar, por assim dizer, então ele reverte para 0. E por mais arcano que esse problema possa parecer, nós humanos fizemos isso algumas vezes. Você deve se lembrar ou saber ou ler sobre o problema Y2K, onde muitas pessoas pensavam que o mundo ia acabar, o bug do milênio. Por quê? Porque em 1º de janeiro de 2000, muitos computadores, presumivelmente, iriam atualizar seus relógios para 1999, até o ano 2000. O problema é que, durante décadas, para a eficiência, nós, humanos, tínhamos honestamente o hábito de não armazenar anos com 4 dígitos. Por quê? Porque isso é apenas muito espaço ser desperdiçado, especialmente porque os séculos não acontecem com tanta frequência. Assim, muitos sistemas de computador, especialmente no início, quando o hardware era muito caro e a memória era muito escassa, apenas armazenavam os 2 últimos dígitos de cada ano. O problema é claro, em 1º de janeiro de 2020, é que 99 vai para 100, mas se você não tem espaço para outro dígito, é apenas 00. E se seu código assume um prefixo de 19, bem, acabamos de passar do ano de 1999 de volta para o ano de 1900. Felizmente, para encurtar a história, muitas pessoas escreveram muito código em muitas linguagens antigas e, principalmente, evitaram esse problema. Então, o mundo não acabou. A próxima vez que o mundo pode acabar, porém, é em 19 de janeiro de 2038.
Agora, isso pode parecer muito distante, mas o mesmo aconteceu ao ano 2000, em algum momento. Porque os relógios podem falhar novamente nos computadores modernos de hoje, em 2038. De fato. Então, isso se refere a algum número de segundos. Assim, acontece que a maneira como os computadores geralmente acompanham o tempo é que eles contam um número total de segundos desde o chamado Epoch, que é definido como 1º de janeiro de 1970. Por quê? Foi apenas um bom ano para começar a contar, quando os computadores realmente entraram em cena. Infelizmente, a maioria dos computadores usou 32 bits para contar o número de segundos desde 1º de janeiro de 1970, cuja implicação é que só podemos contar até cerca de 2 bilhões de segundos. 2 bilhões de segundos vão acontecer em 2038, em que 31 uns vão rolar da seguinte forma. Este número 2 bilhões, que é o máximo, porque se você só está representando números positivos e negativos, lembre-se de que você só pode contar até 2 bilhões positivos ou 2 bilhões negativos. Se parece com isso. Este é aproximadamente o número 2 bilhões em binário. É tudo um com um zero bem aqui. Se eu contar um segundo além deste número de 2 bilhões, isso significa que eu adiciono 1. E eu carrego 1. É como se o 9 estivesse se tornando o 0 em decimal. Se eu mantiver essa animação simples e continuar carregando 1, carregando 1, carregando 1, um segundo após 2 bilhões de segundos, eu tenho esse número na memória do computador. Então, ainda há um bit, que é um todo o caminho para a esquerda. Infelizmente, esse bit muitas vezes representa negatividade, em que, se esse primeiro bit é negativo, isso representa que o resto dele, de alguma forma, representa um número negativo. Não é zero negativo. Há uma representação mais elegante. Mas um número muito grande positivo de repente se torna um número muito grande negativo. E esse número é aproximadamente negativo em 2 bilhões. Isso significa que os computadores em 2038, nessa data, vão pensar acidentalmente que foram 2 bilhões de segundos negativos desde 1º de janeiro de 1970, o que fará com que os computadores potencialmente pensem que é 1901. Então, qual é a solução para o problema de 2038, talvez? O bug do milênio foi porque estávamos usando 2 dígitos por anos, mas em 2038, mais bits. E felizmente, estamos ficando um pouco melhores nas lições aprendidas aqui. Os computadores agora estão usando cada vez mais 64 bits. E todos nós já teremos ido embora há muito tempo, quando ficarmos sem esse número de segundos. Então não vai ser um problema nosso daqui a muitos, muitos anos. Mas essa é realmente a solução fundamental. Se você está correndo contra algo finito, bem, basta apenas dar-lhe mais espaço. E francamente, porque o hardware é muito mais barato nos dias de hoje, os computadores são muito mais rápidos. Mas isso surge em contextos muito comuns.